Maria da Jajo na baba kumeri, ali manise, toro zavo da gafuma. Sejam bem-vindos ao Jornal do Desperdiçar. Saímos um bocadinho porque tínhamos alguns... Bem, o sol não estava a entregar. Era de por isso que saímos. Voltamos aqui desta forma para trazer o melhor da informação e não só. Preparamos um som muito, mas muito bonito para este domingo, que é para si que está neste momento aí em casa. Partilhe a nossa live, partilhe quantas vezes. Chamem vossos amigos para sim desperdiçarmos deste que é o nosso jornal. E desta vez eu vou trazer este som da autoria de uma amiga minha. Mas por favor, percebam a minha voz. Não está muito boa, mas vamos tentar cantar da melhor forma. E por favor, peço para ligarem aí um microfone da minha própria banda, ela que veio diretamente dos Estados Unidos, da Mafalala, para assim trazer este que é este som grande. Vou começar desta forma, um bocadinho de silêncio e muita atenção. Deste que este grande som da República Popular de Xamanculete. Olha, quero saudar aqui a todos que estão a assistir o nosso jornal O Desperdiçar, em especial o nosso Malume, Mauelele, Mauelele. Malume, vamos trazer teu vídeo daqui a pouco, não te esquece também. Saudar aí o nosso grandíssimo amigo Miro e não só. O meu primo, o primo Mandinho. Ele que tem um outro nome, desde que a nossa fazenda anda com outros, não sei o quê. Olha, dizer que é Kakira. Kakira o quê? Mandinho. Não vai acabar esse nome. Este é o teu nome. E não só a todos que estão aí a assistir o nosso jornal O Dispersar. E que sim, estão a ver este grande show. E também mandar um forte abraço aí ao MG do Oceania, mesmo na Liberdade, dizer que daqui a pouco estaremos aí. Tem um grande show aí do Stand Up Comedy com o Edu, Old Silence. Oceania é a melhor casa, mesmo na paragem Fibre Class, na Liberdade. Atenção, que este é o único show que Edu estará primeiro esse mês aqui. Até agora. Esses outros que vocês estão a ver aí, não sabemos. Nem eu não estarei. Não sei o que vocês estão a falar. Olha, mandar um forte abraço mais uma vez a todos que estão a ver. Mas antes, vamos ver um vídeo bem rápido. Peço para repetir umas duas vezes esse vídeo do nosso grandíssimo o Malume. E depois voltamos mesmo para conversar. Eu quero abrir as linhas. Era suposto aqui fazermos um vídeo chamada com as pessoas que estão em casa, mas...